Olá fera! Nessa questão aqui a gente precisa lembrar de um detalhezinho que é a ponte de Wheatstone, certo? Ponte de Wheatstone em equilíbrio. Então revise aí antes de continuar vendo o vídeo, beleza? Ótimo! Por que eu digo isso? Porque ele nos disse que a corrente que passa aqui nessa resistência de 5 é zero. Se a corrente que passa aqui na de 5 é zero, eu vou lembrar que na ponte de Whidston em equilíbrio, essa parte que está aqui no meio é colocado um galvanômetro e que quando ela está em equilíbrio também não passa corrente. E aí eu estou começando a lembrar visualmente da questão de ponte de Wheatstone. Mas para isso eu preciso fazer aquela, aquele quadrilátero bem característico da ponte de Whiston. E aí eu vou fazer ele assim, ó, repare. Se eu chamar esse ponto de ponto A, esse ponto aqui também é o ponto A, ou seja, esses dois pontos são iguais. Então olha o que eu vou fazer, eu vou juntar eles em um só. E aí vai entortar um pouco essas duas resistências e eu já vou começar a preparar a figura para ficar bem parecida com a figura característica da ponte. Mesma coisa aqui embaixo. Ó. Se eu chamar esse ponto de ponto B, isso aqui também é ponto B. Então eu vou juntar eles em um só. E aí essas resistências vão curvar e aí já vai ficar uma figura bem parecida com a figura da ponte de Wheatstone. Então eu vou apagar aqui, ó. Vou chamar o ponto A aqui no meio, repare aqui, ó. vou fazer com bem muita calma. E o ponto B aqui no meio dos dois, já que esses pontos são iguais. Então, olha lá. Ó. Ponto A vai estar tá aqui, ponto B vai estar tá aqui. Ó. E agora eu vou ligar essas resistências. Ó. Essa resistência de 1 eu vou ligar lá, ó, no ponto A, que ela está ligada no ponto A. Aqui é 1 e aqui é 2, certo? 1 e 2. Então, vamos lá, vamos ligar. Aqui é 1. E aqui é 2, então ela já vai ficar com a cara da ponte, 1 um e 2 ohms, e aqui está ligado. Ó. Então essa figura é idêntica à figura que ele nos deu, eu só fiz remodelar ela para lembrar melhor a gente a questão de ponte. Eu vou pegar essa de 3 e botar para cá e essa de X e botar para cá também. Ó. A de 3 vem para cá e a de X também vem para cá. Está aqui 3 e está aqui X. Ó. Ótimo, então essa é a questão que a gente vai começar o problema. Já que essa ponta está em equilíbrio, a corrente passa aqui é zero, e a gente demonstrou na aula que esse vezes esse tem que ser igual a esse vezes esse. Então vamos fazer: 1 um vezes X tem que ser igual a 2 vezes 3. Portanto, a resistência X, que é a pergunta dele na letra A, vale 6 ohms. Está aqui. Ó. Resposta da letra A. Ok? Massa! Pergunta dele agora é quanto é que vale essa corrente total que passa pela bateria, que passa pelo gerador. Então agora a gente vai fazer o seguinte, já que essa resistência de 5 está em curto, ela não está funcionando, porque não passa corrente nela, eu vou poder tirar ela do problema. Ó. Então está aqui, ó, tirei ela do problema. Massa. Essa resistência que está aqui, a gente já calcula, ela vale 6, vou colocar ela aqui, ó. 6 ohms. E agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou tirar a resistência equivalente de cada um dos dois lados. Repara, a resistência aqui, a corrente que passar por aqui vai ter que passar por aqui. Então aqui vai somar as duas. Vai dar um resistor só com uma resistência de 4. Aqui vai ficar uma resistência de 4. 4 ohms. E aqui vai ficar uma de 8. 2 mais 6, que também estou em série. 2 mais 6 dá 8. Então está aqui. Ó. Vai ficar uma de 8. 8 ohms. E essas duas estão em paralelo. E a gente vai fazer, ó, as duas estando em paralelo, vai ficar o produto 4 vezes 8 pela soma. 4 mais 8, que é 12. Vou simplificar aqui, vai dar 1, aqui vai dar 3. E a resistência equivalente aí vai dar 8 terços. Então vamos apagar aqui e colocar. Ó. A resistência equivalente desses dois vai dar 8 terços. Então vai ficar uma resistência só. Que é a equivalente, que vale 8 ohms sobre 3. E agora nós temos um circuito com uma única voltagem, uma única corrente, que é essa corrente I, que é a pergunta dele, e uma única resistência. A diferença de potencial entre esses pontos é 12, aqui também vai ser 12, ó, A e B A e B. Então nós temos U, que é 12, é igual ao R equivalente, que é 8 terços, vezes I. E a gente conclui, ó, a corrente vai dar. 36 sobre 8, simplificando por 4, vai dar 9 sobre 2, ou seja, 4,5 ampere. Essa é a resposta da letra B. Um forte abraço e até a próxima.